遠くまで導かれて永遠の道をぶち壊すまで E aí, gente legal, sou José Gameplay para mais um vídeo aqui no canal. E hoje meus amigos estão aqui para continuar The Baby in Yellow. Vocês estão vendo que aqui da minha posição tá diferente, tá? Porque o cenário tá pegando, né, dessa vez, né? Então bora jogar o bebê de amarelo. Diferentemente do que eu fiz a outra vez, que eu não mostrei pra edição quando o jogo tava abrindo. Dessa vez eu vou mostrar, ok? Tinha terribly. Até virar assim. Assim fica melhor. Agora que eu vou jogar ali, ó. Tá iniciando ali, ó. No cantinho. Ele tá demorando um pouquinho pra entrar, tá? Por isso que eu tô mostrando pra vocês. Mas quando entrar, eu já vou colocar pra gravar. 34, 37, 39. Cara, a atualização tá muito perfeita, velho. 55. Só aguardar, só aguardar. 85. 84. Pronto, lá agora vai. The Baby in Yellow. Sim, meus amigos, The Baby in Yellow está de volta. Está carregando o save. O jogo tá bem grande, tá, gente? Não sei se mudou alguma coisa dentro do game. Mas eu vou continuar diretamente onde a gente parou, ok? Ó. Opa! Curiosidade, que era o capítulo que eu tinha parado da última vez. Vou colocar pra gravar, ó. Esse aqui é o programa que eu uso, ó. Fica no cantinho do celular ali, ó. Tá gravando já. Bora. Então a gente parou aqui, okay, gente. Tô um pouquinho resfriado, tá, gente? Porque esses dias aí eu andei pegando muito frio. Tá? Pronto. Vamos. Gata preta aí, ó. Vamos me arrumar aqui. Bora, começou. Mais uma vez estamos jogando bebê de amarelo, tá, gente? Deixa eu arrumar minha câmera rapidão. Aqui. Então, bora. Vou aumentar um pouquinho a acessibilidade. Tem que pegar os livros, né? Eu lembro que eu tinha que pegar os livros e colocar nos negócios. Travou, ok. Calma. Eu não lembro se no último vídeo eu peguei o robô. Eu realmente não lembro. Ah, não, tá aqui. O último livro tá aqui, ok. Ok.
tem alguma coisa errada. What? Mas dois travaram ali, velho. Ah, é esse livro aqui. Que troll, mano. Essa aqui é a gata preta. Aqui eu já sei o que fazer. Dois. Três, tá bom. Vai estourar a porta. Portinhola, ok. Anúncio, óbvio que aparece anúncio. Então bora. Bora pra onde a gente demorou pra ir naquela última play. Ai que susto, gata. Ai que susto, velho. Explore além do portão. Você que é gata. Ah, robô, robôzinho. Quebrada, precisa de pilha, resistir um robô. Ser uma pilha nova. Mano, não lembro de mais nada. Acho que foi daquela parte lá que eu parei, velho. O robôzinho tá tudo quebrado, mano. Coitado. Uou! Pega o robô. Leva o robô pro segundo andar pro conserto. Aqui, acho que é aqui. Aqui, pessoal. Eu confesso, eu joguei um pouco depois, tá? Porque eu não tava gravando. Mas eu joguei pouco até. A bateria? Ah, não, mas eu coloquei a bateria já. What? Toque. Carreguei. Ai, que merda. Não, calma. Ai, desculpa. Como é que eu faço, gente? Ah, fiz merda. Ah, não posso errar, acho, né? Ai. Calma. Calma que vai, calma que vai. Boa. O de três é mais difícil. Mas sim, são mais difíceis, velho. Aí, boa. Boa, moleque. Tá bom esse estilo de vídeo que eu tô gravando pra vocês, gente? Aí, robô. Acho que o nome dele é Newt, né? Newt. Cartucho de tinta, ok. Eu acho que eu vi o cartucho lá embaixo. Ele é Android? Ah, não, Davi. Esse aqui era um Android, velho. Na moral. Sou muito burinho. Cartucho de tinta, onde é que eu coloco? Ai. Ai. Ah, mentira. Ele não vai. Ah, mano, o moleque não vai mexer o saco, não, né? Coloco nele aqui? Aqui. Oh, que bonitinho, velho. Eu preciso da parte de baixo. Eita. Pega o Newt. Tomada? What?
Ah, será que eu coloco ele na... Pera aí, calma. Isso aqui é uma tomada também. É uma tomada, então dá pra colocar ele lá. Boa. Aqui? Boa, mano. Salvou. Salvou, vai dar ruim. Uou. Obtém humanidade impulsionadora. Moleque. Acho que era isso mesmo. O ruim é que o jogo fica com silêncio, gente. Vocês estão percebendo? O boneco do bebê aqui. Criação de bonecos 4. Deixa eu ver isso aqui. Uou! Calma. Deixa eu jogar isso aqui. O que é isso aqui? Batente da porta. Acho que eu lembro, não sei se eu fiz na última gameplay, mas tá me recordando isso aqui, velho. Ah, eu coloco ele aqui, velho. E aí, Newt? Ah, que robôzinho bonitinho esse aqui, né, velho? Acho que é isso aqui. Faltando isso aqui. Vai. Boa. Ah, Newt. Pelo amor de Deus, onde é que ele foi? Ai, meu Deus. Pera, deixa eu explorar isso aqui que eu não vi mais nada. Deixa eu dar uma explorada aqui, tá, gente? Calma. No último vídeo eu não explorei tudo. Tem uma porta trancada com umas raízes. Mais quatro? What the fuck? Médico quebrado, what? Cara, quebraram o boneco, velho. Boneco do médico, what? Pra onde que eu vou? Ai, meu Deus. Céu. É, tá aqui? E chave de fenda, ok. Rolo de cabo, chave de fenda. Patinho de borracha. Chave de fenda, ok. Ah, não é isso aqui? É outra coisa, aquela chave inglesa, né? Cara, eu não lembro. Ai, que susto, mano. Rolo de cabo. Chave inglesa aqui. Essa aqui é a chave de boca, né? Mas também pode ser conhecida como chave inglesa. Uou. Óleo, óleo, ok, óleo. Olha isso, né? Isso. Dei para Newt. Ele bebe a lata de óleo. O que você quer agora? O que você quer agora? Martelo, ok. Martelo tá na mão. Pessoal, muito pouco que eu joguei depois, né, cara? Não sei de muito não do jogo, mas. Né. Cara, ficou mais bonito, né, agora. Aí a câmera, né? Uou. Boa, mano. Eu lembro que no dia do vídeo eu joguei só tela. Acho que tela laboratório, mano. Não lembro mais, não. Uou. Olha o que chegou. Acho que era isso mesmo. Aí o moleque chega. E lá a gente vai descobrir que o moleque vai encher o nosso saco de novo. Só se a gente dá um pause nele, né? Se a gente dá um pause nele. Lá pro próximo mapa. Vamos lá. Vamos lá que o jogo tá carregando. Pessoal, acho que alguns celulares devem estar mais rápido, tá? Porque o meu é um Android. Acho que é LG. Não.
Samsung Galaxy A12, tá? Então por isso que algumas vezes dá umas travadas em alguns jogos, tá? Mas ele é muito bom, cara. Ele é bem rápido até. Aqui, ó. Ele rodou Hello Neighbor no 60 FPS, mano. Pô. Bebê aqui, ó. Bebezinho amarelo. Laboratório explorar. Calma. Mano. Ah, mano, dá pra dar só uma espiada. Eu queria olhar aquilo ali, mas não tem muita coisa pra fazer. Ai, meu Deus, calma. Ei, Newt. Vamos lá com o Newt. Ei, Newt. Tá de você aqui, né? Acho que é aqui. Uou. Essa porta aqui? Essa porta aqui, mano. Essa mesmo. Chame Newt. Tá chegando, ok? Olha a flor reagente. Tá no tonel. What? Ah, acho que era aqui, né? Vermelho. Rosa. Dá pra pegar o Newt, mano. Nossa, velho. Pessoal, tá rodando a 30 FPS, tá? É do jogo mesmo. Ai, meu Deus, agora vai vir pra cá, né? Parece uma gosma, mano. Sei lá. Muito estranho. Uou. Aí tá normal. E moleque? Uou. Vai, meu querido. Vai, sobe. Ô, Newt, não vai pra aí não, velho. Ou ele tá regando as plantas? Acho que tá regando as plantas. Cara, vamos encher o saco do Newt não, porque tá regando as plantas, ok, gente? Vamos lá, vamos lá. Ah, o bebê cai aqui, velho. Pega o livro, não. Abre a geladeira. Moleque. Peru. Emergência quebrada. Nossa, vai dar ruim. Vai ter merda aqui. Vai dar merda. What? Mano, é só até aqui que eu tinha jogado. Depois nem quis pegar spoiler, mano. Uou. Trancada. What? Vinhas do Sobrenatural para Eric Gilman. Foi gravação. July 28th. Log 985. Half the building's ceiling caved in last night. The worst part isn't even the fear of being crushed. It's the worst part is that the bathroom was in that hall. Log end. Não beba. Uou! Você dá pro bebê? Você dá pro bebê? Que isso, mano? Que isso, velho? Caraca, mano, que da hora. Cara, não vou dar isso aqui pro bebê, não, velho. Senão vai cagar depois, vai dar ruim pra mim. Porque eu sou babá, né, velho? Eu sou babá dessa merda aqui, então vai dar ruim pra mim. Isso aqui, abrir forno.
Ué, dá pra colocar o bebê aqui? Caraca, será que dá pra colocar o bebê aqui, mano, no forno? Vai, bebê, vai, vai pra dentro, vai, vai. Uou! Uou! Ah, dá também. É que nem o lá de cima da casa mesmo. Mano, onde é que eu coloco essa válvula, velho? Pirosfera, what? Parece morto. Uou! Ah, é aqui? É aqui? É aqui, Newt? Uou! Será que é o Newt que tem que colocar aqui? Uou! É você, Newt? É você? É você que eu tenho que colocar? Ué, eu. Pode ser o bebê, pode ser o bebê. Deu bebê. E peste. Vamos lá, peste. Uou! Era o bebê, era o bebê. Uou, velho. Deu Newt, deu Newt, Newt, Newt. Moleque, era a chave, mano. Ah, acho que eu entendi, acho que eu entendi. Acho que eu entendi, velho. Eu entendi, entendi, entendi. Calma. Dá pro moleque. Calma, calma, deixa eu. Ah, velho. E aí, moleque? Fica aí embaixo. Ah, eu entendi. Dá pro moleque isso aqui. Girar a válvula. Uou, é isso mesmo, calma. É a poção, é a poção. Uou, foi. Foi, era isso mesmo. Oh, meu Deus. Calma, chave de lua. Uou. A partir daqui eu não sei de mais nada, gente. A partir daqui eu não sei de mais nada. Uou, velho. Newt. Newt, vem Newt. É você que eu preciso aqui. Energia, meu Deus, velho. Ah, agora sim, cadê o Newt? Ah, Newt, pelo amor de Deus, velho. Ai, meu Deus, moleque. Newt, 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 Newt. Cara, cadê o Newt, velho? Vem aqui, Newt. Newt. Vem aqui, moleque. Uou! Ah, acho que eu entendi, acho que eu entendi. Calma, calma, calma. Vou pegar o Newt na hora que parar lá em cima na gata, velho. Foi. Ah, não, não deu. Lá em cima, tem que subir aqui. Boa. Procure o código da porta. Que código, velho? Quem é Newt? É a vela, é a vela.
What the fuck? O que eu tô fazendo nessa vela aqui, velho? Ou! Oh! Tá de sacanagem comigo, moleque? Caraca, mano, a porta tá trancada. Caraca, velho. Deu Newt, Newt. Eu faço aqui, Newt? Eu não sei o que eu faço, velho. Não tem os anéis girando, manter os anéis girando. Se eu não quiser manter os anéis girando, velho. Ok, lá. Eu não sei o que eu faço. Newt, eu não sei o que eu faço, mano. Encontre o código da porta. Pelo globo. Uou! Ok, isso foi bizarro. É aqui? Tem nada a ver. Pega o livro. Uou! Uou! Caraca, isso aqui não tinha não, hein? Tem que colocar o bebê aqui. Vem, bebê. Calma. Filho da mãe. Vem aqui, moleque. Vou colocar o bebê aqui. O que eu faço aqui, meu querido? O que eu faço aqui, mano? Vou colocar o bebê no fogo? Não, nada a ver. Pô, tem uma outra vela aqui, velho. Uou! Que é bebê? De bonezinho, hein? Mano! O que eu faço aqui, velho? O que eu faço, mano? Pega, eu subo agora? Ah, será que seria isso? Que calma. São três velas, se não me engano. Black escroto. Tá, essa vela é aqui. Essa aqui. Segunda vela é qual? Uou. Esse aqui. Tem mais vela aqui, mano. Calma. Tem mais vela pelo cenário, velho? Uma, duas. Mano, tem mais vela pelo cenário, tenho certeza. Aqui pode ser que tenha uma, né? Não sei. Mano, o bebê de Amara tá incrível, velho. Olha só. Olha essa versão, mano. Uou! Ah tá, essa mesma porta aqui. Uou, mano. Trancada, trancada, trancada. What? Certeza? Amarelo. Brosmir Tag. A criança, por isso adora White. Newt, me ajuda aqui, Newt.
Uai, tô aqui. Tem um lugar pra ir, velho. Criança. Jojo White. Situação Bissau. Meu Deus, cada pintura estranha, mano. Mano, não sei onde que tem mais vela rosa. Tem que dar isso aqui pro bebê, mano. Ah, bebê, moleque. Doente. Que isso, velho? Eu não sei o que eu faço mais. Ok. Não sei o que eu faço mais. Uma aqui. Outra aqui. Ah, lá em cima tem vela também. Entendi. Boa, moleque. Tá, é os aqui de cima. E os ali de baixo. Ok. Por onde, velho? Por onde? Newt, me ajuda aqui, mano. Calma. Vou fazer coisa de baixo aqui. Vamos pegar os de baixo. Esse aqui primeiro. Esse aqui. Aquele sinal ali meio estranho, né? Ah, pode ser os de baixo aqui, ó. Esse aqui, que é o sinal dali? Parece ser, mano. Parece ser esse aqui. Ok, aquele lá é um quadrado, né? Aquele lá é um quadrado. Calma, calma que nós vai. Calma que hoje eu tô interessado. Tá interessante o gameplay. Tá, aqui é um quadrado, um triângulo, sei lá. Um losango. Esse aqui? Esse aqui. Ok, agora esse aqui que eu não entendi, esses aqui, ó. Velho, é tudo detalhadinho, cara. É isso que eu gostei, velho. Sol, cara, como é que eu vou subir aquilo lá? Ah! Vou usar o Newt. Ok. Vou usar o Newt pra me ajudar. Deu Newt, mano. Aqui, Newt, vem aqui, vem com o papai. Vem. Ali onde tá o... Aí, boa, moleque. Posso soltar. Cara, gameplay mais longo que eu já fiz na minha vida. Boa. Círculo com quadrado no meio, descer. Círculo quadrado no meio, ok? Círculo quadrado no meio. Círculo quadrado no meio. Aí, boa, moleque. Solta. Solta o Newt. Círculo quadrado no meio. E aqui é triângulo, duas barras. Boa. Cara, o bebê de amarelo tá muito interessante, velho. Nossa. Deu o Newt. Cadê o Newt? Vem, Newt. Vai. Boa, mano. Não! Droga! Sai! Aqui o círculo é círculo quadrado no meio. Boa! Boa! Facinho! Pra onde a gata foi? Caçadora honorária, gata preta. Boa, moleque!
caiu da escada, assolado pela tormenta mental. What? No abismo deriva. What? Pra onde a gata foi, mano? Pra cá? Uou, abri a porta. What the fuck, mano? Tá muito interessante isso aqui. Ai, moleque! Uou. Parece abrir na frente. Ah, tu tirar uma foto, moleque, mano. Olha pro visor. Calma, tem que olhar o. Tem que pegar um filme, tem que pegar um filme. Abrir, calma. Uou. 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 Vamos lá. Agora acho que dá. Acho que dá. Faço. Só não tá escuro bastante. What the fuck? Onde que foi o meu filme, velho? Pega o filme não revelado, revelar filme. Uou! Insira o filme no projetor. Ai, meu Deus, esse medo. E o medo de... Ah, não tem nada. Ah, não tem nada demais, mano. Uou! Uou! Tira o filme na câmera. What? Vem aqui, moleque. Na cadeira então, senta na cadeira. Caraca, mano. Cara, vai ter que ter alguma coisa aqui, mano. Ah, entendi. Tem que revelar o filme primeiro, velho. Isso aqui que eles faziam antigamente, né? Pega o filme. Agora coloca. Mano, e o medo? Uou! Uou! Pega, revela. Uou, mano! Tô me sentindo antigamente, hein? Lá em 1900 e pouco. Bora, vai dar ruim isso aqui. O que tá acontecendo nesse cenário aqui, mano? Que? Não entendi. Cara, só tô tirando foto, né, velho? Errada. Moleque, você tá bem, mano. Pera aí, deixa eu ver aqui.
Aí, ô, seu doente. Mano, ele pinta o negócio. Ah, acho que eu entendi. Mais fotos. Ah, boa. Ah, não é só um. Dá um monte. Fazendo no máximo três filmes. Revelar o filme. Holy shit. Insira o filme. Revelar filme. Uou. Peguei no máximo 3, né, velho? Acho que não tem nada demais, não, né? Cara, tô cansado de tanto tirar foto desse moleque, velho. Parar essa música? Não dá pra parar, não. Mano, o que que eu faço, velho? Não sei. Pode ser. Tirei. Boa. Tá bom, mas tô gravando ainda. Pera aí. Calma. Não escuro bastante, calma, gente. Calma que. Acho que eu sei o que tem que fazer. Tem que tirar a foto desses quadros. Revelar. E eu acho que agora vai dar. Sei o que eu tenho que fazer, mano. Ah, acho que é até esse quadro aqui que eu tenho que tirar foto, né, velho? Mano, sério, na moral, isso aqui tá muito estranho pro meu gosto. 42 minutos, velho, de vídeo. Quase 1 hora gravando esse jogo. Uou! Colha flor reagente. What the fuck? Colha flor reagente. What? Parece morta, tem alguma jeito de recuperá-la. Ah, acho que eu entendi, velho. Entendi, acho que eu revelo. Nossa, velho, passei 3 horas aqui pra descobrir isso. Então tá escuro bastante, ok? Calma. Calma, acho que agora vai dar. Eita, pô. Já desenvolvido.